Parecia meu estômago. Já era, falta 30 segundos. Falta 30 segundos. Dá tempo, Dudu, dá tempo, Dudu. Não dá, caralho. Vai, vai, Dudu, vem, vem, vem vindo, vem vindo. Tá de opressor, não? Não tem opressor nessa conta. É, o opressor é mais devagar. O bagulho tá... Vamos mais baixo, Dudu, vamos mais baixo que vem rápido. Vem, Dudu, pode vir, vem vindo, vem vindo, vem vindo, vem vindo. Tá 20 minutos. Tô rapando as árvores. Então não bate aí que tá uma neblina terrível, mano. Tá, tá, tá mesmo. É aí, galera, aí, ó, tô é gravando aqui, ó, vou soltar o áudio. É morro, tô mais tentando parar o... É, já tá gravando o áudio de vocês aí, ó, galera, é o seguinte, ó. Eu vou ver, eu vou gravar aqui, galera, pra vocês aí, mas pra ver se vai dar certo. Tô indo esperando o Dudu chegar ali. Agora é... pra aparecer o pé grande, é das 3 da manhã às 8. Já tá dando 8 horas. O, a localização do PU tá aqui. Nós tá esperando o Dudu chegar. Ele tá vindo de helicóptero ali, ó. Eu não vou pegar, não. Vou esperar o Dudu chegar. Ó, o bola já vai se transformar, molecada, no pé grande. Vem, Dudu, vem, Dudu. Das 8, caralho. Dá nada, não. Já se transformou, olha lá, ó. Desgraçado, virou pé grande. Vem, Dudu, vem, Dudu. Vai que vai dar certo, vai que dava certo. Para aqui de boa. Vamos ver, molecada. Porra, mano. Daí demorou, mano. Aí, vou falar pra vocês que tá assistindo esse vídeo aí, ó. Daí demorou, mano, muito tempo pra esperar da bater aqui, ó. Galera, pra dar certo, é das 3 da manhã às 8 da manhã, tá bom? Ó, o Dudu tá chegando aí, agora é 8h15. E o tempo tem que tá assim, ó. Neblina, nevoeiro. Tá, tá limpando. Se você vir aqui com o tempo claro, tudo, não vai dar certo, tá? Vem, Dudu, que ainda tô escutando o barulho dele aqui de... De bichão. Vai, Dudu, vamos pegar junto essa porra aí. Vai, já desce seta pra direita aí, vambora. Fui. Cadê? Vai, caralho. Porra, mano. Vocês vão voltar, quer ver? Aô. Aí, caralho. Aê, caralho. Vamos aparrar, vamos aparrar, vamos aparrar. Oi, galera, deu os tempos, vocês viram que passou aí das 8 da manhã, então é o seguinte, cheguei, rapaziada, cheguei. Nós vai lá pra cidade agora, pera aí. Oh, não bate não, caralho! Não bate não, viado, vai morrer. Aí, rapaziada, é o seguinte, pra aparecer o pé grande, tá bom, a gente demorou pra caralho aí, é das 3 da madrugada às 8 da manhã aqui no horário do GTA, e o tempo tem que tá assim, ó, nevoeiro, tá bom? Então agora a gente vai descer lá pra cidade, vou mostrar pra vocês aí como que funciona aí o pé grande, o que que ele tem de habilidade e tudo mais. Então vou dar um corte no vídeo, chegando lá na cidade, nós volta aí junto aí. Caralho, vocês morrem! Vambora. Olha os caras. As ideias. Cupeludos. Cupeludos. Olha o tamanho do bundão deles. Pô, tem que tomar cuidado pra nós não dar soco em nós mesmos, pra não matar um ao outro, cara. Aí, a habilidade do pé grande, ele se regenera bem rápido e ele tem super força, mano. Dá um chute no carro aí pra você ver, Dudu. Aí, galera, ai, é o seguinte, porra. Eita porra, aí, molecada, ó, aí, o pé grande, ele que ele tem? Ele se regenera bastante rápido e ele tem essa habilidade aqui, ó, vamos ver se vai mostrar pra vocês aqui, ó. Ele tem uma força do caramba, ó, você viu que o carro foi parar longe? Porra, viado, terror da... Nossa senhora! Que isso, tio? Olha lá, mano! O terror da cidade, mano. E esse maluco aqui vindo aqui? Qual que é a fita, Joe? Vai, caralho. Aí os caras, pô, o GTA virou um... O GTA é só de treta, é só de carro mod. Não é, rapaziada. GTA também você tem que se divertir, entendeu? Então vamos lá. Toma. Vai, caralho, sai daqui de perto. Zão. Nossa, os caras botou fogo em tudo ali, mano. Olha o aqui, ó. Porra! Eita, caralho! Nossa senhora! Vai, caralho! Você fez o cara lá, mano? Nossa, esbagaceu, cara. Aí, não tá vindo polícia não, né, mano? Não veio polícia não? Eita, porra! Puxa! Olha o Vitinho. Aí, bola, abaixa o volume da sua TV aí, viado. Um pouquinho, que vai sair lá no vídeo. Nossa, nossa, vai morrer, mano. Não! Olha o outro, olha o Dudu. Porra, deu tempo ainda, viu? Que bagulho louco. Olha os caras aqui, olha os caras ali, ó.
puta, vamos lá no bombeiro. Ó, os caras querem tretar, mano. Vai, caralho. Antes da mulher. Mano, aí, vamos fazer uma, vamos fazer uma corrida aqui. Vamos fazer uma corrida, nós três. Ó o cara aí, tio. Ó o bolo. Cheguei, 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 cheguei. Vamos sair correndo até a cidade lá. Aqui, ó. Pera aí. Sai correndo pra lá. Correndo, não, corrida. Vamos lá pra vir lá, corrida de pé grande. Quem chega primeiro na cidade. Vambora, vem. Vambora. Cadê? Vambora. Aí, super velocidade, tio. Corridinha mod. Olha o cupeludos. Olha o cupeludos do Dudu ali na frente. É não, é o bola, mano. É o bola. Não, cupeludo. Olha como esse bicho corre, viado. Porra. Corridinha mod. Corridinha mod. Porra, que fita, mano. Olha os caras vindo atrás de nós, os caras querem bater em nós, não tô entendendo essa fita. Vamos pegar da porrada neles? Ah, tá tirando. É tretar, cuzão. Olha lá. Que? Porra, toma. Porra, mano. Que maluco tirou o porrada ali. Ô, mano, deu logo um soco na barriga, ele não tá sendo intimidado pelo pé grande não, nem respeita mais. Olha a cara dele. Mano, olha a cara desse bicho, velho. Na moral. O pé grande desvia também. Desvia. Porra, viado! Caralho, tio! Jogou o carro em cima de mim. O cara pegou fogo. Ainda morro, mano. Porra, tá de brincadeira, mano. Vamos embora, cupeludos. Olha o bola lá na frente, correndo igual um louco, mano. Vamos, Dudu, vambora, viado. Porra, o Dudu tá matando todo mundo lá, mano. Vambora, viado. Deixa esse povo aí, vambora. Vai na frente pra mim ver se eu com peludos. Faz ideia, meu irmão. Caralho. Ô, mano, bola sumiu, viado. Tá lá longeão mesmo. Corridinha mod, tio. Mano, como esse bicho corre, só viado. Dá pra ver o rastro dele. Olha o cara vindo ali atrás de nós, olha lá, olha lá. Pera aí, bola, não é isso, cara aí. Olha, ele pegou um carro, não é possível, mano. E nós pegamos aqui a pé aqui, ó. Mano, corre demais, mano. Olha os bombeiros vindo atrás de vocês aí. Sério mesmo? Olha o caminho de bombeiro atrás de vocês aí. Tá vindo. Olha os bombeiros. Aí os caras ali atirando, corre, viado. Contra... Eu vou morrer, mano. Ah, ele tá cansado. Pera aí, vamos descansar aqui, velho. Oxe, eu corri pra caralho, mano, tá cansado? Olha aí, mano, tá vindo uma pá de gente ali. Porra, mano, corre, viado. Aprende, garoto. Ai, caralho. Foi mal. Aí os caras tá atirando ali em nós, viado. Agora fudeu, corre. Quem? Corre, então tem uns caras de vermelho vindo ali, tá atirando. Tem ninguém não. Pra mim tá vindo ali não, quatro caras, viado. Três. Aí eles lá vindo lá, ó. E eles tá armado, não dá nem pra tretar, mano. Vai matar nós. É, daqueles vem vindo mesmo. Vem vindo, tô falando pra você, corre, cuzão. Quero ver eles me pegar com a dia mod com peludos. Ah, o botão. Ai, que coisa feia da porra. Olha os caras vindo aí do lado aqui. Mas aqui, ó. Os caras vê nós quer tretar na hora, mano. Olha lá, saiu um velhinho aqui, ó. O velho com a arte. Opa, cidade, cara. O Dudu tá lá atrás, viu? Não, dei fuga dos caras. Os caras tava pertinho. Tô falando, os caras tava vindo na maldade mesmo. Os caras viu que não tinha como bater, sacaram o ar, mano. Cortar caminho aqui, ó. Olha a cara desse maluco, mano. Desse parece o Big Fu. Parece o Franklin. Porra. As ideias, meu irmão. E a super força do bichão? Vai. Caralho! Mano, olha o cu desse macaco aqui, tio. Fica cortado mesmo, parece que tá usando fio dental, mano. Tá acabadinho, mano. Tá acabadinho, safadinho. Olha onde foi a parar a van, mano. Porra, vai, caralho. Quer tretar? Um soco só, tio. Mano, é doido, mano. É doido demais. Mano, cadê o bola? O bola sumiu lá na frente de novo. Olha o cara aqui! Mano, os caras vêm em cima de você do nada, mano! Vem, eles vêm em cima de do nada. Aqui, o cara tava na vendinha aqui, ó. Lá, filho da mãe. Vou roubar suas frutas tudinho, seu trouxa. Porra, que viagem é essa, meu irmão? Eu vou pegar o dinheiro, né? Aí, já tem 10 minutos de vídeo, vamos encerrar essa porra. Aí, encerra. Tá
Cadê? Cola aí pra nós finalizar. Vocês estão lá atrás, cara. Então é isso aí, dá pra vocês se divertir. GTA não é só treta de sessão, GTA não é só carro mod, né? GTA não é só duplicação, GTA também dá pra você se divertir. Como eu tô fazendo aqui, eu mostrei o outro vídeo ali dos animais, os caras já... Ah, você vai estragar o jogo, mas estragar o jogo como, porra? Se os animais só ficam com granadinha, não tá em good mod, não tá fora do radar, não tá invencível, tá ligado? Não atira nas armas lá. Aí uns carinha lá, na verdade, ó, vou falar a verdade, uns carinha com a visão pequena, não tem a visão ampla da parada, falando que eu tava estragando o jogo, porque eu tava trazendo os animais lá com arma lá. Pelo amor de Deus, rapaziada, vamos abrir a mente aí, vamos evoluir. Entendeu? GTA não é só isso aí, não. Entendeu? Então é isso aí, ó. Tá aí, dá pra vocês se divertir. Tô aqui com os parceiros aqui, o Bola King e o Dudu, certo? O Scott aí tá com nós aqui. Tá bom? Galera, é o seguinte. Opa. Mais uma vez aí, pra você aparecer os Bigfoot aqui, que é esses pé grande aqui, vocês vai precisar ir no horário das 3 da madrugada às 8 da manhã, naquele local que eu mostrei lá, no clima de neblina, com nevoeiro. Se for num horário que tiver com sol ou não tiver neblina, não vai aparecer, tá bom? E no momento que vocês chegar lá, vocês vão ver que ele faz um barulho diferenciado, tá bom? Vocês vão saber que é o Bigfoot aí, o famoso pegando. Beleza, galera, vou estar encerrando esse vídeo por aqui, vou continuar zoando aqui com a rapaziada, deixa aquele like pra dar aquela fortalecida no canal, vou ficando por aqui, um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, rapaziada, tamo junto, deixa o like aí pra dar aquela fortalecida. Eita, porra, no meio do mato parece que ele corre mais. Corre mais, quem no meio do mato, vamos lá dar uma pernada nele, Dudu, no meio do mato, vem aqui, viado. Vem cá, quero ver se me pegar aqui. Fui, galera, tamo junto.